Oi, gente! Estamos dando início a mais um vlog aqui no canal da Oi Jujuba. Tá emocionante. O meu, minha filha, nem se faz. Estamos aqui em São Paulo. Vai rolar um encontrinho da sala online, Jujuba, minha companheira de quarto. Hoje é sexta-feira, dia 1º, e eu já queria começar filmando tudo pra vocês. O evento, assim, o encontrinho mesmo, vai acontecer amanhã. Mas a gente já chegou aqui no hotel hoje, porque a programação começa amanhã de manhã. E, gente, eu estou apaixonada porque o hotel é maravilhoso. Sério, eu achei a decoração lindíssima, o quarto lindo. E eu quero mostrar tudo pra vocês. Olha só como esse ângulo aqui tá legal. Nossa, gostei. Parei a minha cara, porque eu tô viajando desde cedo. E acontece que eu e a Jujuba tivemos um rolo. Quem me acompanha lá no Stories vai ver. O que você fez? Não. Você também, meu anjo. Gente, nós confundimos as nossas passagens. Nossa, de ida e volta. Mas você poderia ter ido lá confirmar eu também. Confiei, entendeu? Confio em mim, meu Deus. Confiam. E eu falhei, gente. A gente confundiu o horário das passagens de ida e volta. A gente achou que o nosso voo hoje era 10 da noite e que a gente ia chegar aqui 11h30. Quando era 10 da manhã, eu cheguei em Brasília, tava indo pra casa da Jujuba ficar uma tarde relax lá. A gente percebeu que o nosso voo era 1 da tarde. A gente confundiu as passagens de ida e volta, mas no final deu tudo certo. Estamos aqui. Não é mesmo? Estamos aqui. O que você achou, Jujuba, do quarto, do hotel? Ai, achei top, hein? Posso morar aqui? Eu também moro aqui fácil. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Lindo, né? Sim. Então eu vou filmar aqui tudo pra vocês. Fazer tipo um tour pelo quarto. Entrando por aqui, temos a baguncinha das nossas malas. Aí aqui tem essa parte... Tem a parte gourmet. Ó, tá vendo? Eu tô muito fina, gente. Vocês estão vendo, né? Aí aqui estão as nossas camas, tá? Eu e a Jujuba. A Stephanie, eu acho, vai chegar amanhã. Ela vai ficar aqui com a gente também. Aqui as luminárias, eu achei muito bonitinho. Fica lindo no vídeo. Mais minimalista, né? Aqui, é verdade. Achei. Eu também achei. Ah, tem essa poltrona aqui linda, que eu já joguei as minhas coisas ali, né? Mas... Jujuba, para! Deixa as minhas coisas, minha cinta, minha bolsa arrumadinha aí. Olha só, tá lindo, tá tudo arrumadinho. Aí ali o abajur, aqui essa poltroninha. Olha só a janela. Gostei, grande, dá pra fazer várias fotos. A Jujuba já fez uma foto Tumblr aqui. Deixa eu ver o que mais. Ah, o banheiro! Claro, deixa eu mostrar o banheiro pra vocês. Ah, olha só o que eu achei muito legal. Tem roupão e tem também chinelinho pra gente. Eu acho isso muito chique. E tem aqui o banheiro. Gente, segura esse banheiro. Olhem essa parede aqui, olhem essa plantinha. Já vou fazer um details aqui pro meu Instagram. Sério, muito bonito esse banheiro e é enorme. Olhem o tamanho desse box aqui, dessa parte do chuveiro. Lindo demais aqui, gente, sério, amei. Que vai ter de foto aqui em todo canto. Mas agora eu vou focar aqui porque eu tenho que editar um vídeo, né? Eu cheguei assim já desesperada porque eu tinha que editar um vídeo. E daqui a pouco eu volto aqui pro vlog. De jantar. Na verdade, ainda tá um pouco cedo, mas como estamos, né? Chegamos aqui já amarradas. Tem muito tempo, estamos amarradas. Olha só como estamos fitness. Como que é o nome? Eu não, nem sei falar, gente. Isso aí. Obrigada, Ju. Vlog, gente! Olá, preparadas pra amanhã? Aqui uma audiência a mais, ó. Uma audiência a mais pro meu vlog. Uau, cara! Camartins, de uma forma que vocês nunca viram, hein? Certo. Gente, ela tava quase enfiando a câmera dentro da cumbuquinha. Meu Deus, ela tava aqui assim, ó. O que vale é o quê? O que vale é o details, é a imagem pra mostrar. Olha quem chegou, a Mona! Finalmente, gente, estamos todas acabadas aqui. Depois de conversar muito, a gente lembra de uma câmera. Isso. Bom dia, gente. Nós acordamos assim hoje, ó.
Só que não, né? Depois de horas se arrumando, maquiando, estamos prontas. Olha quem vai ficar no quarto com a gente. Cheguei, gente, pra bagunça. Da oi, Sté. Oi, tá, gente, cansada? Tô muito cansada. Olha que eu moro aqui em São Paulo, gente, mas a vida é tão agitada que não dá. Vida, né? A vida. Mas chegou chegando e é isso. Vamos lá tomar café agora, né, gente? Bora. Não sei vocês aí, mas eu acordo com a fome. Essa pessoa que tá achando que ela é noiva ainda, gente, olha isso aqui. Ela botou esse roupão branco, falou: alguém vem colar meus cílios? Ai, meu Deus. Ah, é, né? Olhem esse café da manhã. Que é lindo! Uau! Deem oi pro meu vlog, gente. Vocês estão muito maravilhosas. Sério, olhem esses looks. Eu fico chocada, olhem isso. Hã? No seu canal, tentando aprender a arrumar o seu cabelo. Ah, não. O seu cabelo tá lindo, viu? Eu amei. Igual na vida. Não, e eu fico assim, ah, eu quero volume igual da Tô de Crespa. Cada um fica olhando o volume do outro, é sempre assim. Counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere. Sério, gente, olha a minha meta de vida. Consigo, só que aí, o que que eu faço? Eu consigo, mas não consigo. Mas essa é a minha meta de vida, tá bom, gente? Vamos. Bate-papo aqui, foi super legal. E, gente, hoje o dia promete. Agora é aquele momento, fotos, vlogs, todo mundo procurando um lugar pra tirar foto. Tudo bom. Mostra esse cabelo. Eita, meu Deus do céu. Botou o cabelo todo de um jeito pra parecer natural. Tá natural meu cabelo, olha aqui, ó. Enquanto isso, você tá tipo assim, encostei e ficou assim. É? Ah, eu tô aqui dentro. Opa, agora sim tá bem. Olha aí. Agora tá massa. Vamos almoçar. Gente, almoçamos e voltamos aqui pro quarto. E olhem que fofa essa bolsinha que está aqui na cama de cada uma de nós. Vou abrir pra mostrar pra vocês o que que tem. Gente, que legal. Veio esse negocinho aqui de colocar no pescoço pra viajar. Essa garrafinha que eu amei. Achei ela super clean, assim, bem bonita. Isso aqui que é tipo uma canga. Eu vou abrir pra vocês verem. Olhem que fofa. Cheia de florzinha, listrinhas. Um flamingo. Amei. Estamos indo pro spa, né, Esther? Sim, nosso horário é agora. Muito, gente, muito chique. Eu sou tão empolgada que eu já peguei o roupão e já coloquei. Boatos de que lá já tem um roupão, mas eu falei, ah, eu sou dessas que já pega e já vai assim mesmo. Já tá à noite, tô aqui no quarto das meninas. Aqui, gente, essa menina tá de casa, organizando as coisas. É o quê? Ei, minha filha. Ei, menina. Gente, seguinte, agora à noite vai rolar um jantar surpresa. A gente não sabe pra onde a gente vai, mas eu acho que deve ser um lugar legal. Eu tô ansiosa pra saber como que vai ser. Daí a gente já tá, assim, terminando de se arrumar e tal. Vou mostrar meu look pra vocês. E
essas meninas estão arrasando, gente, nesses looks. Olha esse look da Ju. Não, a Ju nunca erra, né, gente? Meu Deus, socorro, ela nunca erra. A Esté... Olha o que a Ju pôs nos olhos. Ficou lindo, Esté inovando na make. Ficou lindo, o look dela tá mara, tá sua cara. Amei. Agora essas meninas aqui, elas estão terminando, né? A Van tá linda também. Não muito, mas também, talvez. Ah, eu amei essa saia, amei a blusa. Ah, a blusa é da loja da Jujuba, não é? Já dá aquela divulgação. Já dá aquela divulgação. Então mostra aqui a blusa pra gente. Arroba loja Jujuba Doce. Arroba loja Jujuba Doce. Olha a outra aqui, ficando belíssima. Deixa eu mostrar o look. Lindo também, vestido longo. Da feira, né? Hã? Quem gosta de look feira? Isso, é verdade, concordo. Gente, tô aqui com a Duda e a gente tava se comentando que eu tô toda em cima da Fernanda. Gente, maquiagem. Fofa, fiquei super feliz. E o story. O batom, o iluminador, as sombras, tudo. Amo muito, ai, gente. Obrigada, Aninha. Falou, Van? Dá pra Mona? Legal que você vai assistir. O cardápio chegou, ela já entrou em desespero. Porque, gente. Eu quero que você pedir também com a Mona. Ah, é. Porque a Mona que salva a gente na hora do cardápio, porque, sério. É até complicado. E arroz e feijãozão e carne. Arroz e feijãozão e carne. É isso que a gente sabe de novo. A gente teve que pesquisar no Google. Ontem a gente teve que pesquisar no Google porque a Mona ainda não tinha chegado. Tá feliz? Tá feliz e tá aqui. Eu também tô muito empolgada. Chegou a minha salada e eu comi antes de filmar. Hã? Mas é no meu. Ai! Menina, você tá achando que a gente é a sua equipe de filmagem, né? Eu também. Aqui é uma troca, aqui é parceria. É, né? Gente, olha só como eu acordei hoje. Eu pulei da cama, já estava assim maquiada. Maquiada não, natural, tudo natural por aqui. Gente, hoje o dia vai ter várias coisas legais. Agora a gente vai tomar café, as meninas estão ali. E depois vai ter um baile da Cal no L ponto aqui do hotel. Então assim, é tipo uma aula de fit dance. Meu Deus, eu e meu medo de altura, mas vai dar tudo certo. Gente, tem grade assim dos lados, será nesse L ponto? É, isso que eu pensei, eu fiquei com medo, porque já pensou, a gente tá lá, fit dance, pá! E meu Deus, não, eu morro de medo. Tem que ter umas grades lá, né, gente? Mas enfim, aí depois vai ter uma pool party. E é isso, vamos lá. Porque ninguém vai estragar meu dia. All these empty faces talking about problems, I don't care. I can't wait till sundown, cause my body's aching. I just wanna dance, I just wanna dance. Don't you wanna party? Standing in the crowd, feeling heartbeat. Everybody's carefree. Everybody's carefree. Don't you wanna party? Standing in the crowd, feeling heartbeat. Don't you wanna party? Don't you wanna party? Staying out.
Gente, eu espero que vocês tenham gostado de passar esse final de semana com a gente, né? De acompanhar tudo que rolou por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de ficar aí com a gente. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, de vlog, cliquem muito aqui em gostei. E se inscrevam aqui no canal também pra vocês acompanharem os próximos. Porque se vocês quiserem, eu posso fazer mais. É, porque assim, aqui agora vai rolar uma outra coisa. Então quem sabe, né? Talvez possa ter mais vlogs e eu quero saber se vocês gostam. Então é isso, um beijo e tchau! Muito obrigada por tudo. Beijo. Ai, como é difícil, gente, despedir desse hotel. Como é difícil.